Olá, eu sou o Edu. E eu sou o Ramon. E você está ouvindo o Dev na Estrada. What's a webcam? Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais um Dev na Estrada. Meu nome é Eduardo e estou aqui com o Rodolfo. Ué, boa noite, pessoal. Boa. E Rodolfo, se apresenta aí pra galera te conhecer. Quem é o Rodolfo aí na fila do pão? Ah, eu sou programador de formação, né? Me formei em 2008, programação direcionada pra web mesmo. Comecei os primeiros trabalhos meus, assim, com internet em 2000, gatinhando nas tabelas ainda, e com a transição do CSS e tudo, né? Mas a formação minha veio só em 2008. Trabalhei de freelancer até 2015. Em 2015, com a crise que o Brasil teve, eu perdi o emprego que eu tinha e resolvi encarar de uma forma mais efetiva essa parte que eu já tinha, já que eu já trabalhava durante vários anos. Então, aí dali pra frente, começou uma vida aí, sai do freelance e começa a batalha da empresa individual, porque através de uma estrutura menor que eu trabalho, que coincidiu, inclusive, com as otimizações das agências em 2015, que as agências começavam a enxugar a carteira de trabalho, e eu entrei nessa história, aproveitei esse gancho. Boa, legal. E até para aproveitar aqui, né, para antes da gente começar mesmo aqui nosso assunto, a ideia desse episódio de hoje é a gente falar um pouco dessa jornada, né, que o Rodolfo teve de transição de estar trabalhando ali numa agência ou pegando freelas e aí realmente já fidelizando clientes e hoje já com uma empresa robusta e o suficiente para poder atender essa galera toda. Enfim, esse é o intuito desse episódio aqui. Então, depois da nossa vinheta, a gente começa aqui as nossas perguntas e interações desse episódio. Muito bom, Rodolfo. Legal sua introdução. Acho que vale aqui a gente já fazer algumas perguntas para direcionar o nosso papo, né? Acho que uma delas é como é que foi para você, né, esse processo de evolução, de ter projetos menores, né? Quando eu digo menores, uma coisa pontual aqui, uma coisa pontual ali, o famoso freela, né, que a gente fala, para realmente chegar num patamar de você ter uma clientela, ter clientes grandes e até ter, você contou um pouco até, acho que vale você falar no finalzinho aí como que tá a sua estrutura hoje, mas de ter pessoas trabalhando junto com você aí, né, pra atender esses clientes, né? É um processo, essa parte aí é o profissional, ele sofre um pouco, porque o passo de você sair da estabilidade de um emprego e pegando uns freela pra você encarar algo novo, do desconhecido, é meio complicado. Então, por isso que, por mais que eu sempre tivesse alguns freelas, eu sempre conseguia tirar um valor de tudo, ter alguns clientes até fixo durante, assim, eu não encarava de sair da minha estabilidade, do emprego tradicional, tal, CLT, normal, da área administrativa, inclusive, eu fazia várias coisas da contabilidade, do fiscal, coisa assim, e ir para um lado da programação, que é o que eu sempre gostei, sempre participei, mas quando aconteceu que eu me desliguei da empresa, eu falei, se não for agora, não é nunca mais. Então, eu falei, ainda eu criei aquela coragem, tinha um tempo de estabilidade, porque eu saí com o meu FGTS, com tudo, eu falei, agora eu... Só que, para minha surpresa, o mercado estava muito positivo para a minha entrada, porque as empresas estavam sendo otimizadas, enxugando as folhas de pagamento, e eu consegui entrar um pouco diferente do que eu imaginei. Eu imaginei que eu ia trabalhar mais para as pessoas físicas e que eu ia criar uns sistemas e tal, tal. E não, na realidade, o que aconteceu? Existia um mercado carente na época, que eram as agências, que elas começaram a desligar os programadores delas e terceirizar essa parte. Então, eu consegui fechar uma carteira de clientes com as agências da região aqui, e com essas carteiras de cliente, eu comecei a pegar trabalhos
assim, mensais, 2, 3 trabalhos por mês. E aí, aos poucos, assim, eu comecei a encarar alguns problemas de... A gente, no começo, a gente sofre, né? Até eu criar a parte de estrutura de cobrança, estruturas, a parte de conversar com o advogado para criar os contratos, tudo. Todo esse processo eu tive que apanhar, eu não tive que aprender. Eu apanhei, errei, fiz... E a gente foi aprendendo e se desenvolvendo nesse período aí, conseguindo alcançar aí, assim, uma estrutura saudável para que a empresa continue funcionando. Ah, legal. É, cara, você falando, eu também tive uma época que, junto com o William, inclusive, o William não, hoje não pôde participar, mas a gente estava discutindo, a gente teve, né, teve um momento onde a gente tinha uma empresa chamada Mustache Labs, a gente deu um nome super diferente, assim. E aí, foi exatamente esse ponto. A gente trabalhava em agências em São Paulo, JWT, outras agências aqui da Grande São Paulo. Acho que o William trabalhou em muitas outras que eu nem lembro os nomes mais. Mas a gente se conheceu numa dessas agências, depois a gente abriu realmente uma mini empresa para atender alguns clientes, porque a gente tinha muito contato, né, com essas pessoas, e a gente via que a agência não tinha capacidade de fazer entrega de alguns produtos, assim, então, dos serviços, né, por exemplo, back-office das lojas da Adidas no Brasil. Tipo, a agência não conseguia fazer um sistema avançado que tivesse permissionamento, tivesse controle de imagem, e que, cara, aí a gente desenvolveu um software que fazia toda essa gestão e meio que o white label, né, que aquele famoso método de você não aparecer lá, não tinha lá escrito Mustache Labs fez o sistema de back-office da Adidas, ninguém sabe isso, então mas tá lá o nome da agência grande que fez, porque contratou a gente pra fazer isso. Então eu acho que tinha esse desafio que você comentou, né, de como é que eu lido com clientes que já são grandes e que não é aquela coisa que a gente imaginava, pô, eu vou criar um sistema de gestão de vendas que vou produtizar isso e vender isso como se fosse um software instalável, né? Legal esse ponto que você falou, porque acho que tem muita gente que fica vislumbrada ou vislumbrado com essa possibilidade, né? É, exatamente, né? Eu, assim, fiz alguns sistemas, fiz assim, mas assim, a gente tem que entregar o que o mercado pede. Não tem jeito. A necessidade do mercado hoje não, já vem um bom tempo, é que, assim, cada dia tá mais difícil trabalhar nesse Brasil aí, no resto do mundo também. Porque as empresas, elas ganham menos, os clientes exigem mais, e é difícil você fazer a contratação, fazer, assim. Então, dessa forma, por mais que eu quisesse, vou perder 6 meses desenvolvendo um sistema super plus, não sei das quantas, e sendo que o mercado pedia não era isso. Eles não queriam, inclusive, não pagavam por isso. Em compensação, para pequenos trabalhos, inclusive, uma coisa que hoje eu faço muito... são migrações. São algo que é relativamente simples, entendeu? Tem que tomar diversos cuidados. E quando não muda nem, por exemplo, as URL, nada, a gente nem vai trabalhar com SEO. Vai trabalhar só com a migração sólida de ambiente. Mas as empresas não têm. Uma agência não tem, a empresa não tem uma infraestrutura de TI para fazer isso. E as empresas contratam, né? Nisso, assim, inclusive, foi nesse ponto, a LocalWeb, através do programa de parceiro dele, passa muito serviço em relação a isso. Porque eles reduziram, quando eles fizeram a otimização da empresa, eles reduziram esses profissionais que trabalham na área de TI deles lá, para um profissional mais técnico, para resolver problemas maiores. E essa parte de migração, eles não fazem mais, ou quase nunca. E aí, com isso, através do programa de parceiro, eles passam diversos serviços direcionados para essa área, porque nem uma agência, nem muitas vezes a própria empresa tem um setor de TI especializado, porque tinha, mas deixou de ter. E uma migração que muitas vezes pode ser algo assim que, se for bem feita, simples, porque se for mal feita vai dar dor de cabeça, mas assim, se for bem feita vai ser simples, acaba terceirizando aí e acaba entrando nessa história. Do mesmo jeito acontece, por exemplo, para diversas empresas de agências de publicidades, que eles vão lá, captam todo o escopo do cliente, e no escopo tinha site. Opa, eu vou chamar o Rodolfo, ele vai fazer o site para mim. Então entra. O cliente não vai nem saber quem fez, mas eu que fiz. Mas a agência depende de mim. Conforme eu fui provando que
eu faço, porque é isso, a agência também toma, os clientes que faziam essa ponte tinham que tomar esse cuidado, porque tinha muita gente que diz que faz, mas não faz. Eu faço e entrego. Então os clientes foram criando confiança e a partir disso foi entregando projetos maiores, né? Hoje em dia, mesmo assim, eu já aproveitei essa oportunidade, estudei SEO, entendeu? Para escolher. Então tem agências que contratam eu para fazer parte do projeto estratégico de SEO e a gente consegue seguir dessa maneira. Pô, animal isso, cara, legal, que já vira, você começa a ter uma cartela de serviços maior, né? E aí um serviço puxa o outro, né? E foi assim, Rodolfo, pra você, assim, nessa, você citou muito, você falou muito já da LocalWeb aí, né, como um suporte pra isso acontecer, né? Mas como é que foi isso pra você também no começo, né? Antes de talvez ter esse suporte aí da LocalWeb, como é que foi ir aumentando a cartela de produtos ou até tipos de serviços que você oferece, né? Foi assim, tipo, meio que você faz isso também, aí foi aumentando essa gama de serviços? Então, o que aconteceu? Eu, 2015, né, que já foi a parte que comecei a treinar, já trabalhava, então alguns clientes já me conheciam, já sabia que eu fazia algumas coisas e tal. Tinha alguns clientes que já eram de agências, mas fazia serviço fora comigo, não era direto para agência, mas eles pegavam, por exemplo, um jornalista, pegava um site para fazer, ele ia lá, fazia um logo, fazia algumas coisas, ou pegava o conteúdo, montava, mas não tinha como estruturar. Me contratava por fora para fazer. Então, alguma coisa, eu não cheguei em 2015 sem nenhuma cartela de cliente. Então eu já tinha alguns clientes e alguns parceiros para estar passando. Mas assim, no começo eu fui com a ideia, vou vender para o cliente físico. Então eu fui pelo caminho errado, vamos dizer assim. Porque não é que é errado, mas para mim não era, o mercado não era isso que o mercado estava pedindo. Eu vinha, batia entre aspas de porta em porta, vendia tudo. E o que acontecia? O cliente ele não tinha afinidade para fechar comigo. Porque não tinha. Brasil é isso, né? Você tem que ter. O cliente. Eu sou do interior de São Paulo, né? Então isso é mais evidenciado ainda. Se o cliente não tiver uma boa indicação, ele não vai te contratar. Não vai, porque ele quer trabalhar com quem ele conhece, ou pelo menos quem indicou. É uma forma de ele ter um pouco de segurança. Justo. Porque ele se sente muito enganado sempre e tal. Mas assim, e aconteceu o quê? Ao reverso, de forma natural disso, começou quando eu fui atrás desses clientes e tal, os primeiros clientes que eu fui, que me chamou para ir lá, quero que você faça tal coisa, era um pessoal que era próximo da eleição, acho que 2016, eu acho que foi isso, tal, a eleição, eles me chamaram porque eu precisava de um site para ontem e a agência não entregava. Uhum. Eu fui até lá, cheguei para lá, eu faço esse site. Aí eu fiz o site de um dia para o outro. A agência veio pra mim e falou, porra, meu, você fez um site rápido assim. Você me entregou o conteúdo, você me entregando, eu faço. Mas o outro técnico meu demora mais de 30 dias pra fazer. Aí eu fui ver que a pessoa que chamavam de técnico era uma pessoa que estudou alguns cursos de internet, mas não tinha formação, não tinha um entendimento da parte tanto de web write, de servidor. Eles apenas tinham estudado lá um PHP e vou fazer. Então, aí o que aconteceu? Eu descobri que as diversas agências, eles tinham esse perfil de profissional. Uma pessoa que sabia programar, sabia fazer um site, ou sabia utilizar uma Wix, sabia fazer uma coisa, mas não tinha o domínio da parte teórica, do funcionamento. Então, que assim, é muito, a linguagem com a agência também ficou muito mais simples, porque daí a agência chega pra mim e falou, olha, eu preciso de um site assim, assim, assado. Tá, ele vai, esse site que você tá falando pra mim que ele é um catálogo, isso vai virar um e-commerce. Não, não vai, o cliente não contratou isso. Eu tô falando pra você, vai ser um e-commerce, porque ele vai acontecer isso. O cliente vai chegar nesse ponto, onde que ele vai? Ele vai ter que ir pra algum lugar. Eu vou conversar com o cliente. Aí conversava com o cliente, voltava pra onde for. Realmente, conversando com o cliente, a ideia do cliente era mais à frente do que a gente imaginava. Então vamos pro e-commerce, tá? Então vamos direcionar desse jeito. É um e-commerce com tantos produtos. Por que isso é importante? Porque isso é importante. Se for carregar. Então essa parte técnica, ninguém tinha. Então eu comecei. Aí essa agência, chegava a pessoa e falou, preciso de alguém fera pra minha agência, pra me ajudar pra fazer projetos digitais. Liga pro Rodolfo, ele pode te ajudar. Aí a agência ligava, achando que ia me contratar. Olha, eu queria contratar você aí e tal, pra trabalhar pra mim. Não, eu tenho uma empresa, eu trabalho dessa forma. E aí começou a abrir. O legal dessa parte toda, durante esse processo, até chegar hoje em dia, assim e tal,
é que as empresas começaram a trocar serviço. Isso acaba formando uma grande agência. Então, hoje, quando eu pego um projeto de porte maior, como já aconteceu, até estava fazendo orçamento ontem, peguei lá um jornal que tem mais de 10 anos e eu vou ter que migrar ele 100% para um ambiente diferente, uma plataforma que atenda o que é a estrutura que eles pedem hoje, mais moderna e tal, e eu tenho que migrar tudo isso. Eu não posso ficar migrando isso, que isso vai me tomar muito tempo, mas eu tenho um jornalista que eu posso entregar para ele a base de dados, eu posso importar essas tabelas e ele vai ajustar tudo. Ele vai ajustar imagens, tudo. Então ele vira um braço da minha empresa. Eu já passo esse valor para o cliente final. E cara, do mesmo jeito, é logotipo. Todo cliente liga para mim, não agência, mas o cliente pessoa física, e fala: ah, você faz site? Faço. Você faz logotipo? Já pensando dessa maneira, eu falo assim: olha, logotipo eu não faço. Você não faz? Eu falo, não, eu faço sua marca. Aí ele já se encanta e tal. E aí acontece, ele passa as informações, em trabalho em conjunto mesmo. Ele sabe com quem é a forma como fosse várias pessoas trabalhando em conjunto por causa de um trabalho. E de vice-versa, diversos clientes chegam para mim e falam assim: olha, Rodolfo, ele veio me procurando por um logo, pintou um site, bora fazer? Eu falo, vamos fazer funcionar. E isso que não aconteceria se fosse antes do 2015, isso eu tenho certeza, porque na época que eu trabalhava, que eu fazia os freelas, o mercado era diferente, a empresa queria o funcionário do lado dele, os profissionais trabalhavam de forma mais, em vez de cooperação, em concorrência, diversos, e eu nunca trabalhei desse jeito, inclusive, até durante o período de freela, eu tinha sempre, vamos falar, experiências em que amigos meus, programadores, assim, não passavam serviços para mim, mas eu chegava a passar serviços para eles que eu não conseguiria atender. Cara, e esse ponto, acho que você falou de conquistar clientes, né? A confiança que você precisa passar, né? Você falou, pô, as pessoas às vezes tomam golpe, ou... Eu não sei se é só golpe, né? Mas promete uma entrega e não cumpre, acho que mais acontece no nosso mundo, assim, né? Dessas empresas, ou desde freelancers a microempresas, né? Que acaba acontecendo isso mesmo e frustra muito, né? Tanto é que a galera até opta pagar mais caro para ir para uma empresa médio, grande porte por causa disso, né? Então, é legal você trazer esse ponto, assim, de conquistar a confiança, de fazer um trabalho sério, fazer um trabalho legal, né? Então, muito bom. Olha, a gente chegou aqui na primeira parte do nosso episódio. A gente vai pro nosso muralzinho, que é onde a gente fala dos nossos recados, e depois a gente volta para a segunda parte desse papo aqui para se aprofundar mais. E olha só o que chegou, um muralzinho na sua área. E hoje eu tô fazendo um solo, e não só um solo musical, mas eu tô aqui falando do muralzinho sozinho. Pois é, pessoal, mas eu vim aqui pra justamente chamar essa parte legal aqui da nossa programação, que é falar um pouquinho dos nossos patrocinadores, das empresas que apoiam o Dev na Estrada acontecer e chegar desse jeito, editado, bonitinho, com até a parceria do nosso querido Léo da Aerolitos, junto pra você aí, no conforto da sua casa, do seu carro, do seu ônibus, do seu transporte aí pra algum lugar, ou até mesmo ouvindo, tomando aquele chazinho, aquele cafezinho, ou até aquela cervejinha da tarde, né? Então, fica aí pra ouvir um pouquinho mais dos nossos patrocinadores e depois já voltamos pro nosso episódio. E é bem provável que você já ouviu falar da Revelo. A Revelo é uma empresa, é uma plataforma aí de contratação de talentos, né, em empresas, onde você se cadastra uma única vez e você recebe convites de empresas incríveis para trabalhar. São elas que vão até você, né? É meio que uma inversão aí da busca de emprego. E principalmente a nossa área, que tá super aquecida, vale muito você se cadastrar lá no revelo.com.br e poder participar aí de possíveis processos seletivos. Um dado interessante é que a Revelo tem mais de 20 mil empresas. Então, vale muito a pena se cadastrar e, de repente, você pode achar seu próximo emprego dentro da plataforma. Então, não esquece, revelo.com.br.
Tá precisando colocar no ar alguma aplicação e precisa do melhor custo-benefício em infraestrutura? Então você precisa usar o VPS da Localweb. Dá pra subir qualquer coisa em ambientes Linux ou Windows a partir de R$ 89,90 por mês. Além do melhor custo-benefício do mercado, de quebra você estará com seu serviço rodando em um dos maiores data centers da América Latina, contando com a velocidade de SSD e menor latência do Brasil, com SLA de 99,9%. Se você quer colocar o seu negócio no digital, a Localweb é a escolha certa. Então entra lá no site da Localweb, procure pelo VPS ou visite o link na descrição do episódio para saber mais. Localweb, presença digital para o seu negócio. Voltando aqui do nosso muralzinho, a gente falou muito sobre os desafios aí que você teve nessa jornada, né, de dev, de pessoa que estava dentro de um contexto de empresa, até você ter essa clientela com você, né? Aí uma outra dúvida também, né, é como é que você vê, a gente falou um pouco da Localweb, eu acho que não é surpresa para ninguém, a gente tá aqui com o suporte da Localweb, o apoio aqui, e a gente quis trazer pessoas, né, que usam o serviço da Localweb para contar um pouco, né, de como que foi essa parceria, né, com a Localweb para você, quanto que foi importante, né, e ter esse suporte. Queria ouvir um pouquinho mais de você a respeito disso. Perfeitamente. A Localweb, eu trabalho com a Localweb desde 2003, mais ou menos. Ela foi uma das primeiras empresas que tinha na época também. Eu trabalhei durante muito tempo com eles. Aí, como eu tava aquele negócio, vai, não vai, fechei a conta com eles. Até experimentei outras empresas, também muito boas, também não tenho muito o que reclamar, não. E aí, em 2015, quando eu fui, agora vai. Eu sabia que eu precisava de alguns produtos para me dar base para desenvolver meus trabalhos, né? Então, na época, eu contratei uma revenda com a Localweb. Ela é uma revenda que me dava alguns recursos a mais e o custo-benefício que valia a pena. Essa revenda me atendeu muito bem até 2018. Em 2018, comecei a ter alguns projetos de porte maior e que necessitava, assim, de desempenho para poder atender a SEO, essas coisas. Então, assim, e o cliente, assim, tem clientes que, tranquilamente, eu falo, olha, investimento que você vai ter de servidor, R$300, R$500 por mês. Ele fala, legal, vamos fazer. Mas a maioria não é essa a realidade. A maioria você fala assim, olha, você vai gastar R$50 por mês com servidor. Por quê? O fulano diz que atende, o outro diz que atende. Eu falo, não, mas você está fazendo algo diferenciado. Ah, não concordo. E aí sempre uma dificuldade para você conseguir resolver isso. Aí a Localweb, na época, me ofereceu um serviço de VPS. A primeira VPS que eu peguei é a VPS tradicional deles. Então, ele me entregava no SSH lá, para mim acessar. Aí, eu instalava o módulo Linux, instalava o PHP, instalava o MySQL, fazia as configurações de backup. Era uma trabalheira, assim, né? Fiz alguns testes nesse daí, funcionou super bem, a velocidade foi lá bem, bem rápido mesmo, ao que o cliente precisava, até porque o site do cliente também não exigia muito recursos, né? Aí, logo depois, surgiu uma VPS gerenciável, que a Localweb me ofereceu. Aí foi, assim, uma virada dentro dos serviços, porque aí eu pude sair da minha revenda super simples e ir para uma VPS gerenciável, onde eu consigo gerenciar como fosse uma revenda diversos sites que eu tenho, oferecendo um pouco mais de desempenho para os clientes. Alguns clientes que exigem desempenho, ainda assim eu contrato uma VPS gerenciável e isolo ele para que ele possa ter o serviço de forma separada, entendeu? E aí, assim, com esse ambiente, eu pude ir explorando o ambiente. Hoje, assim, como eu domino o ambiente, ele até me facilita para fazer até migrações de e-mail, fazer tudo, usar links alternativos, ativar alguns recursos no PHP init, tudo, sabe? Dá pra, assim, eu me adaptei bem. E aí, com essa VPS, também veio o programa de parceria da Localweb, o primeiro que eu entrei, que aí, aos poucos, foi me oferecendo serviços, onde que
hoje em dia, com a parceria local web e tal, assim, sempre pinta bons trabalhos, né? Alguns nacionais, alguns até internacionais, que eu pude estar fazendo. E é super interessante, assim, para mim hoje, porque é meio que por mais que eu tenha alguns serviços contratados, a local me oferece mais do que eu pago, do que eu gasto com eles, porque essa troca de cliente me permite, junto, claro, né, com as agências que trabalham comigo, que me passam o serviço, mais as parcerias, que são profissionais como eu, que trocam serviços comigo também, mais a parceria local web, eu consigo ter um fluxo de serviços suficiente para a empresa durar, né? Hoje em dia, esse ano, eu também entrei na parceria da Tray, porque alguns clientes queriam um e-commerce super rápido, só queria ter um lugar para colocar os produtos. Aí surgiu essa oportunidade de estar entrando em parceria com a Tray. Nossa, e também com a Tray, através da própria local web que encaixou, também ele atende super bem para esse tipo de cliente, que ele só quer um lugar para colocar os produtos, para ele começar a vender de forma mais rápida. Ele não se importa também, eu preciso que seja rápido, eu preciso que faça uma super integração, e aí não teve necessidade. E por incrível que pareça, agora que eu lembrei, inclusive o Bling, que não era da local web, que agora também é que eu ofereço para os clientes, inclusive que eu fazia o sisteminha de gerenciamento do negócio. A Bling hoje atende e eu integro com o site, e-commerce, com tudo, para que os clientes possam trocar essas informações, até da parte fiscal, tudo. Então, diversos clientes aproveitou isso daí. Boa, legal, cara. Pô, até quando você falou desses pontos, assim, dessa parceria de troca entre, né, pessoas, outras empresas, né, dentro do ecossistema ali da local, eu acho bem legal isso, cara. Eu não conhecia esse serviço, né? Muito bom, muito bom. E aí, Rodolfo, conta mais também um pouco de como que você enxerga esses seus próximos desafios aí nessa carreira mais de empresário, né? De você cuidar de uma empresa, de dar os passos aí pra crescer e aumentar sua gama de clientes, né? O que você tá pensando de futuro aí, né? No começo de 2020, eu já entendia que eu precisava de mais braços para estar atendendo, porque eu já tinha uma demanda boa. Eu já tinha diversos feito, ou continuando estudando extensões, né, da parte de administração, porque como eu já tenho, eu sempre tive pé na tecnologia e na administração, e na publicidade. Então é engraçado que eu consigo conversar bem com esse pessoal, então para gerenciar as coisas é muito bom. Eu não queria, minha intenção não é roubar um cliente de outra pessoa, nada disso, mas a própria demanda de tecnologia mesmo, desenvolvimento de sites, às vezes uma migração, começou a aumentar muito no início de 2020. Aí eu já tinha, como em 2019 já tinha uma extensão de indústria 4.0, eu fui na faculdade e falei, preciso de X profissionais, estagiário, para estagiar comigo, para que eu possa ensinar o meu trabalho, a forma como tem que ser feito, e eu posso estar adquirindo. Essa foi o quê? Essa foi a minha visão, para que eu pudesse ter com uma contratação limpa, assim, tipo, que eu pudesse ensinar para as pessoas e fazer uma troca legal. Porque hoje em dia, o que acontece? O profissional completo, ele quer trabalhar na empresa grande. Ele não quer trabalhar na empresa que está iniciando ou que está com poucos funcionários. Ele quer ir na empresa grande. E a empresa grande paga bem. E muitas vezes, ele não vai ser contratado pela empresa grande. Mas ele não vai trabalhar na empresa pequena também. Ele quer alcançar... É engraçado, porque devia ser o contrário. O profissional hoje devia pensar, pô, eu tenho autonomia de ser meu próprio patrão. Eu tenho que ter essa capacidade. Mas não, o Brasil e o profissional em si, ele quer ter a CLT, ele quer carteira assinada, ele quer orgulhar o pai e a mãe. Ele muitas vezes deixa de lado uma oportunidade ou algo do tipo para ir lá e se fixar num emprego fixo, onde que muitas vezes ele vai ter que ficar 3, 4 meses e não vai evoluir, ou vai ficar 5, 6 anos e não vai sair do cargo que ele alcançou ali, porque já existe uma estrutura familiar ou algo que não permite que ele cresça por algum motivo específico. Mas a ideia minha era o quê? Era começar a recrutar estagiários logo nos primeiros anos, que eu conseguia fazer um fluxo e ampliar essa empresa. Porque hoje em dia,
Não tem como eu falar assim, olha, eu vou ampliar minhas parcerias, eu vou... Por quê? O que acontece? Se eu fizer isso, eu não vou conseguir atender todo mundo. Eu já fiz todas as otimizações de trabalho que eu conseguia. Eu sempre tive uma disciplina, isso desde antes, quando eu trabalhava, uma disciplina muito grande, porque como eu já trabalhava na parte de gerência, então, se eu não trabalhasse, ninguém trabalhava. Então, eu já criei esse hábito. Então, eu acordo cedo, vou dormir tarde, mas, assim, crio e também tenho uma característica que também não condiz muitas vezes com a parte de publicidade, né, principalmente, que eu tenho essa disciplina de horário. Então, eu acordo às 7, faço tudo o que fazer, entro para trabalhar no escritório, sento no escritório, trabalho direto até às 6, entendeu? No máximo 6:30, 7 horas no máximo, e vou. Não, publicitário, tive de publicitário, que eu cheguei e eles estavam, olha, eu já trouxe colchão que eu vou pra casa só no final de semana. Eu falei, legal, eu vou embora. Eu não vou trabalhar de final de semana. Não. Assim, e é característica de cada um, né? É, claro, não tem isso. Então, assim, muitas vezes a contratação hoje é um grande desafio para que eu possa continuar expandindo o meu trabalho. Porque sem pessoas para estar me ajudando no meu trabalho, eu consigo estar passando um logo, eu consigo estar... Mas, assim, o Freela, por exemplo, eu não consigo trabalhar. O Freela tem o Freela ruim, que não entrega, e como eu não tenho muita força para cobrar, a gente não paga, mas também não entrega, então não adianta nada, porque daí eu vou estar mancada com o meu cliente. E tem o Freela bom. O Freela bom, ele quer roubar seu cliente. Então, aí é sempre muito complexo essa relação do Freela. Então, por isso você tem que ter algum vínculo com o funcionário para que isso seja bem claro, né? E não aconteça algo do gênero. Só que os planos meio que molhou, porque logo nos primeiros meses de 2020 veio a pandemia, a escola parou e os alunos não se interessaram. Consegui, mesmo assim, recrutar duas pessoas, se vê entendimento. Um tentou, tal, mas ele estava muito cru, não deu muito certo, ele acabou não, ele desanimando, não forcei a barra porque 2020 estava difícil mesmo, a distância e com tudo que estava acontecendo, ninguém estava conseguindo acompanhar muito bem. A outra estagiária estava voando, estava legal, mas a pessoa que é assim, a pessoa muito boa, aí a Microsoft chamou ela, daí já era. Mesmo trabalhando à distância, ela era trabalhar à distância para a Microsoft. Então, aí eu tive que falar, não, vá com Deus e boa sorte. Sim. Eu acho que é bom ouvir de você até... Todas as, independente dos tamanhos das empresas, a gente tá sofrendo com essa... Sofrendo no sentido de tá muito aquecido o mercado, né? Para as empresas é um sofrimento, para as pessoas que trabalham com a área é super positivo, né? Mas enfim, eu acho que é legal esse ponto que você trouxe, assim. E aí, cara, eu queria até aproveitar se... perguntar pra você, assim, que coisas mais você falou de uma coisa inusitada aí, né, da pessoa chegar com um colchão dentro do, da agência e dizer que vai dormir. Você tem algum caos que você consegue, que você pode compartilhar aqui no podcast pra gente falar, pô, esse aqui foi, eu acho que o extremo do extremo pra mim, assim, né, foi mais do que o chegar com um colchão, né, da agência. Você lembra de alguma coisa assim? Ah, tem algumas histórias, assim, que são inusitadas, tem umas que são meio chatas, né, tipo, você fala, nossa, que coisa ruim, mas deixa eu pensar uma aqui, do colchão foi fenomenal, mas já era a prática da empresa, entendeu? Então... Isso é bizarro, né, cara? Porque quando você falava, eu fiquei só pensando, né, às vezes a pessoa achar que por ela também fazer isso, né, e no seu caso, como você estava fazendo um serviço para a empresa, você também é obrigada a entrar nesse modus operandi, né? E bom que você se posicionou ali para dizer, olha, não vou fazer isso, né? É assim, diversas empresas, principalmente na parte, não só na tecnologia também, mas assim, na parte de publicidade, diversas empresas, elas, infelizmente, elas não têm, não é criticando, não é isso, mas quando eu trabalho já com respeitando muito a minha agenda, respeitando os horários, para me respeitar minha família, sabe? Eu levo isso daí muito a sério. As agências de publicidade são muito loucas. É chegar assim, tipo, olha, eu preciso entregar algo 2 dias antes. Mas não é assim que funciona. Você estudou? Ah, mas tem que estudar? Não, claro que tem.
O cliente, ele tá, ele, o conteúdo é a parte mais importante do coisa. Vocês que são publicitários, vocês sabem disso. Eu fazer um desenho qualquer um faz. Fazer uma marca vendável que represente sim os valores da empresa é algo completamente diferente. É, e assim vai, mas assim, inusitado, como eu falei, como eu trabalho de uma forma meio, entre aspas, distante, né, assim, eu não tenho muito inusitado, e nesse caso, eu fui chamado, sim, fui chamado para a gente estar acompanhando tudo o decorrer do que estava acontecendo, porque a gente estava acompanhando a eleição, era umas 3 semanas antes da eleição, e a pessoa, a parte de marketing, tá todo mundo levando colchão, dormindo lá. Vocês estão doido. Eu não trabalho nem de sábado nem de domingo. Você vai... Não, mas não pode, tem que ficar quente. Eu falei, não, é assim que funciona. Então aconteceu isso, mas já era a prática deles, já assim, né, que eles faziam. E já aconteceu algumas coisas assim que não dá pra eu comentar, mas aconteceu algumas coisas bem. Tudo bem. Bem engraçadas. Tudo bem, não precisa, eu não preciso expor essas coisas, não, mas imagino que deve ter bastante história e causa que acontece quando a gente tem contato com empresas e presta serviço ou faz algum produto ali, né, pra galera. Imagino que você deve passar alguns perrengues aí, né? É, com certeza. Principalmente que, às vezes, assim, de perrengue, às vezes o que eu sofro muito é, assim, a visão da pessoa que contrata. Ela contrata, então ela não tem que ter o que realmente ela precisa. E tem algumas pessoas que são muito cabeça dura. Por mais que você oriente, você explique, você faça, ela bate a cabeça até o fim e a culpa é sua. Então essa parte eu sofro um pouquinho sim, porque mesmo eu trabalhando, é que eu como que o meu amigo falava? Meu amigo falava que, Rodolfo, você não é frila, cara. Você é quebrado. Por que quebrado? Porque o cara contrata, o cliente contrata a empresa que é quebrado, você é o quebrado do quebrado, rapaz. Você fica lá, escondido lá. Você só é o cara que vai levar a culpa. Eu falei, acho que é isso mesmo. Entendeu? Mas é assim que acontece. O cliente, ele fala algo. A agência interpreta outra coisa. E me passa outra coisa. E eu passo pra agência. E às vezes nesse desencontro acontece alguns retrabalhos, começa algum desentendimento. E muitas vezes aconteceu já diversas vezes da agência, porque a hora que estoura a bomba, né? Tem que culpar alguém, né? Passa até o telefone pra me falar direto com o cliente, né? Aí eu vou falar com o cliente e falo, não, mas eu falei pra agência que é assim, assim, assado, assim, assim, assado. Ah, então eu vou contratar você. É isso que eu queria. Aí, assim, já aconteceu. Eu ligo pra agência e falo, olha, é o seguinte, o cliente tá ligando aqui pra mim e tá falando que vai me contratar, por causa que é isso. Ele falou, ah, pode contratar, fechar com ele, eu já recebi o meu, já, fica tranquilo. Eu falei, ah, tá bom, isso não é incomum acontecer, tá? Não é incomum acontecer. É, não, imagino. É, e aí que entra aquele... Que a gente fala, eu até comentei do lance do white label, né? Que você entra como uma fachada, né? Um terceiro que nem a empresa maior sabe que foi contratado. Cara, não sei você, mas já fui em várias reuniões como se eu fosse a agência tal. Eu falo, não, sou da agência aqui. Eu tive que direto. Falar com... Direto. E a pessoa mal sabe que é uma outra empresa que tá fazendo, não é a agência especificamente. Assim, até sabe, né? Imagino que ninguém é bobo, né? Você sabe que não são as mesmas pessoas que estão tratando, e aí você. E justamente esse ponto que fez a gente abrir essa Mustache Labs, saudosa Mustache Labs, e alguns clientes de fato procuravam a gente direto, mesmo a gente não sendo tão grande assim, sabe? Pra e direto à fonte, né? Falar diretamente com a gente, assim. Então, legal, cara, legal. Ô, Rodolfo, bacana demais, cara, nosso papo. Acho que legal você contar sua experiência e jornada aqui. É, a gente falou um pouco também aqui de como a LocalWeb tem te dado suporte, como é que você usa os serviços. Acho que é legal contar aí pra quem tá interessado ou interessada em ir pra essa jornada de empreendedorismo, de abrir empresa, de prestar serviço. É, então, mais uma vez, queria agradecer você a sua participação aqui. Foi bem legal e mais uma experiência pro pessoal aí ouvir no nosso podcast.
Eu que agradeço a oportunidade, né? Eu fico feliz aí que as pessoas que estão escutando tal possam se inspirar aí, porque muitas vezes eu mesmo fiquei, comecei internet na época das tabelas, do Flash e tal, mas fui encarar mesmo. Não, agora eu vou trabalhar com isso só em 2015. E mesmo fazendo faculdade, fazendo tudo, a gente tem muito medo de dar esse passo a mais. Mas é necessário, senão você vai se frustrar pelo resto da vida, porque você só vai saber se deu errado se você tentar. Boa. É isso aí. Muito bom, Rodolfo. Valeu mais uma vez. E é isso, pessoal. Se você tiver dúvidas, quiser comentar lá no post do episódio, no nosso Twitter, @devnaestrada, ou no site devnaestrada.com.br, deixar lá algum comentário, alguma dúvida que você quer tirar, fica à vontade. E é isso. Mais uma vez, valeu, Rodolfo, e até mais, pessoal. Muito obrigado, até mais. Este podcast foi editado por Aerolitos Edição Inteligente.